minhas senhoras e senhores convidados, minhas senhoras e meus senhores. É com muita honra e imensa satisfação que aqui me encontro, num Conselho que é o dos meus anos passados, que adotei como meu e no qual passo cada vez mais do meu tempo para comemorar um dia que é especial para todos nós. E se lançarmos um olhar sobre um tempo não muito longínquo para aquela calheta antiga aprisionada por entre as montanhas e vales que a isolavam do resto da ilha, onde as pessoas viviam o seu dia a dia enfrentando enormes dificuldades, vendo o fenómeno da imigração atingir grande parte das famílias que aqui residiam, então facilmente compreendemos porque é que hoje toda esta gente tem razões para estar em festa, porque é que o povo deste concelho tem razões para rejubilhar com os feitos coletivos já alcançados. Silenciosamente e em tão pouco tempo, este município rompeu com o anonimato e subitamente saltou para a ribalta. Cresceu, modernizou-se, dinamizou-se. Transformou o seu litoral, outrora degradado e desaproveitado, tornando-no um atrativo centro de recreio e de lazer, rejuvenescido e em franco desenvolvimento. Mas a Calheta não esgota aqui a sua oferta. Para além de todo um espólio natural invejável e cada vez mais é importante preservar, ela é hoje também um espaço de cultura aberto ao mundo, tendo nesta casa uma marca da sua excelência e qualidade. Esta é, no fundo, a história de um sonho que se transformou em realidade, graças a todos aqueles que nunca viraram as costas perante as muitas adversidades porque foi preciso passar e àqueles que confiaram e acreditaram no nosso projeto. Foi do trabalho árduo que fizemos em conjunto que nasceu este Conselho dinâmico e preparado para enfrentar os desafios do futuro. É por isso que, em primeiro lugar, quero felicitar e agradecer ao povo da Calheta por todo o apoio que nos vem concedendo e pela forma incansável com que nos vem ajudando a construir uma região mais culta, mais justa e com mais qualidade de vida. A calheta hoje, cada vez mais, um símbolo da era de desenvolvimento que, com ousadia, decidimos projetar há alguns anos atrás. Um símbolo que nasceu graças às especiais características desta ponta oeste da ilha e à bondade e determinação das suas gentes. Foi preciso ter coragem para acreditar que aquele que outrora era um dos conselhos menos desenvolvidos. Poderia transformar-se numa terra de progresso, de investimento e um polo de desenvolvimento. Esta audácia e esta fé, esta vontade de mudar e de lutar contra as adversidades da natureza e da orografia, é um mérito vosso. Está por isso de parabéns este município, pela luta que vem travando e cujo resultado, como podemos hoje testemunhar, está à vista de todos. Exposto nas estruturas emblemáticas que cresceram e continuarão a crescer por todo o Conselho. Minhas senhoras e meus senhores, é indisfarçável que estamos mergulhados numa crise. O país, a Europa, o mundo. Nós aqui, obviamente, por ricochete das decisões que são tomadas lá fora. E pela assustadora vulnerabilidade de Portugal na sua capacidade de ação, limitada e pouco preponderante, numa Europa ainda muito centrada no poder do eixo franco-alemão, tendo vindo a apontar para os riscos em que a União Europeia está a incorrer, dada a incapacidade dos seus líderes até ao momento para consertar uma estratégia de conjunto de ataque à crise que não seja meramente financeira e que não ponha em causa o nosso modelo social, um dos factores fundamentais da nossa identidade europeia. A Alemanha está a abandonar o seu tradicional europeísmo, que diga-se tanto ajudou no tempo da unificação, e a manifestar indisfarçável vontade política de liderar a União, abandonando a ideia dos pais fundadores, que era fazer, como se sabe, da Europa... Uma comunidade de iguais entre todos os Estados-membros, pequenos ou grandes, pobres ou ricos. Esta preocupação alemã, exclusivamente financeira e sem debate político e mesmo económico, está a criar mal-estar em toda a Europa e a afastar perigosamente os cidadãos europeus das suas instituições, na própria medida em que o modelo social começa a ser menosprezado e atacado. Quase todos os estados membros têm vindo a rever em baixo os seus orçamentos e a diminuir o número e os salários dos funcionários públicos, as ajudas para a habitação, os grandes investimentos públicos e a aumentar os cortes no modelo social. Os mais desfavorecidos são assim os primeiros sacrificados. Resta saber quais as consequências que estas medidas vão ter na economia real. Stiglitz, pré nobel da Economia, tem escrito que vão conduzir à recessão e prolongá-la sem eliminar a crise. Daí a impressão com que ficamos, a de que os economistas europeus, ao contrário dos americanos, não terão aprendido nada com a crise e acharem que, passado o momento, tudo pode ficar na mesma. E se ficar, terá sido um esforço inglório para as populações e para os sacrifícios que lhes têm sido. Exigidos. A Europa atravessa hoje um dos seus desafios mais emblemáticos e todos coletivamente, embora insignificantes perante o poder decisório das grandes potências europeias, podemos, devemos, à nossa escala, assumir a obrigação de pensar e fazer melhor, contribuindo para uma Europa onde possamos rever novamente com orgulho, sentindo-nos cidadãos de pleno direito. Para isso é preciso que a política europeia mude, quanto antes, antes que seja tarde demais, para a Europa e para o projeto europeu, mas também para cada um dos seus Estados membros. Minhas senhoras e meus senhores, no meio destes trilhos de incerteza, deste lado bem mais ocidental do velho continente, temos a esperança de que pelo menos não nos tirem as porcas armas que temos. Para criar riqueza, gerar receita e potenciar emprego. O que se está a passar com o Centro Internacional de Negócios é inqualificável e continua inexplicável, porque não se consegue entender como é possível obrigar a que um povo seja obrigado a pagar mais impostos quando é semelhante o valor que poderíamos arrecadar por via da Zona Franca e que, Indecorosamente está a ser direcionado para outras praças financeiras europeias. Sendo tema recorrente, por aqui me fico, embora compreendam que em todas as ocasiões que possa, alertarei para esta injustiça, porque a crise, as dificuldades e os sacrifícios têm rostos e famílias, e por eles, Necessitamos de reclamar e denunciar até que a voz nos doa. Temos que o fazer nas instâncias próprias, defendendo a nossa ultraperficidade, as nossas singularidades, as dificuldades permanentes com que nos deparamos. É essa voz reivindicativa que tentamos que o Governo português leve aos centros de decisores de Bruxelas, procurando assegurar a melhor negociação possível. No próximo quadro comunitário de apoio, sem sucesso aparente, por razões que se não descortinam e que lesam os interesses da Madeira logo de Portugal. E se as perspectivas não são as mais animadoras para todos, calcularão como será para nós com o presente quadro de particular vulnerabilidade, por que passamos. A Europa das Regiões precisa de entender. Que não podemos funcionar a várias velocidades. Que para o, que o sonho dos seus fundadores possa ser concretizado, o cidadão da Madeira, dos Açores ou de qualquer outra região, longe dos grandes centros de decisores, terá de se sentir cidadão europeu de pleno direito e comungar dos mesmos direitos, deveres e nível de vida de todos quantos partilham este espaço comum. Isso leva-nos a Portugal, que tudo tem feito para executar escrupulosamente todas as orientações da Troika, cumpridor até o momento com aquilo que prescreveram, incapaz para já de criar crescimento económico, reanimar a economia e criar emprego. Ou seja, é orçamentalista, hábil nos números e impedir mais sacrifícios do que aqueles que lhes foram pedidos. Será que a receita que nos é imposta chegará a tempo de evitar o descalabro social e o acentuar das desigualdades, de dar esperança às pessoas, de ajudar os que necessitam, os que realmente precisam? Ou será que surtirá o efeito contrário? Como governante, obviamente na ínfima parte que me cabe, não há dia que não pense nesta realidade. E obviamente, sem fórmulas mágicas. Quero dizer que estou aqui para dar a cara pelos problemas, trabalhando, assumindo as responsabilidades e deixando ao mesmo tempo uma mensagem de esperança, moderada, mas realista. Bem que podia, oportunisticamente, aproveitando os maus ventos que sopram, colocar-me do lado mais fácil, criticando demagogicamente. Não é postura séria. Por muitos dividendos que traga na popularidade de circunstância. Efêmera, no entanto, a postura deve ser séria, repito, de combate às dificuldades, de ajuda aos que mais precisam. Parece-me óbvio que temos de nos centrar na componente social, no apoio aos desfavorecidos, aos que foram menos bafejados pela sorte, aos nossos idosos. Aos que precisam de cuidados de saúde. Na medida das nossas possibilidades, estamos a apoiar as atividades produtivas, criando condições para que as empresas possam segurar os seus postos de trabalho e, se possível, encontrar novas oportunidades de negócio que permitam travar o flagelo do desemprego, olhando para os jovens, para o empreendedorismo e para a internacionalização das ideias de negócio. Que mereçam essa dimensão e oportunidade. Andamos atentos ao sector primário, às oportunidades que a crise trouxe para quem quer trabalhar a terra. Ao turismo, motor da nossa economia, a Madeira, terra de paisagem e clima únicos, precisa de continuar a promover bem a sua imagem, a sua natureza, os gentis hábitos das suas gentes, a sua cultura, as suas infraestruturas. Consolidando os mercados que lhe são tradicionais, mas também adicionando novas portas de oportunidade. É essa dinâmica que o Governo Regional procura, mas que não o conseguirá sem o empenho de todos os agentes. Por essa razão, não podemos estar à mercê de grupos corporativos, dos interesses particulares de uns quantos, em claro prejuízo de toda uma população. Falo concretamente das sucessivas e inadmissíveis greves dos controladores aéreos, que nos últimos tempos, perante a permissividade e a passividade do Estado, tanto prejuízo trouxeram para a nossa economia dependente das ligações diárias com o exterior. Só para terem uma ideia dos transtornos causados por estas sucessivas greves, na Madeira foram afetados 170 voos. E 17.412 passageiros. Desses 170 voos, 66 foram cancelados, com um efeito direto em cerca de 5.300 turistas. Tendo em conta que o gasto médio diário de um turista é de 100 euros e 50 por pessoa e que a estada média é de cerca de 5,3 dias, o total estimado de perda de receita neste segundo trimestre para a economia regional foi de aproximadamente 2 milhões e 800 euros. Números que deverão aumentar, já que uma nova greve está com pré-aviso anunciado para iniciar-se no dia 29 deste mês. Tudo poderá ainda ficar mais dramático com as paralisações anunciadas dos pilotos da TAP. Previstas para 5 a 8 de julho e 1 a 5 de agosto. E se não está em causa o direito inalienável de todos à greve, existe no mínimo que essa prerrogativa, que é de uns, não ponha em causa os direitos que são de todos. Uma vez ultrapassados estes e outros escolhos, com bom senso e sentido de responsabilidade, para as nossas políticas poderem resultar, também precisamos que Lisboa cumpra com a sua parte em matéria de responsabilidade financeira. As transferências das verbas estipuladas com a República no plano de ajustamento têm de acontecer com maior regularidade e dentro dos prazos acordados. Porque se estamos a cumprir, queremos que cumpram connosco. Para que possamos honrar os compromissos, fazer a moeda circular e, no fundo, colocar a economia a lutar contra a crise. Minhas senhoras e meus senhores, chegados aqui, neste dia muito especial para todos vós, e porque é da mais alimentar justiça que o faça, quero terminar efetuando alguns tributos. Primeiro e uma vez mais, ao povo da Calheta. Gente séria, amiga do seu amigo, humilde, valente, leal e trabalhadora. Povo corajoso que, com a sua incansável capacidade de trabalho, permitiu que este Conselho chegasse até onde chegou. Um Conselho moderno, desenvolvido, com infraestruturas que fazem invejar qualquer cidadão de qualquer parte do mundo. Em nome do Governo Regional, que aqui represento, felicito-vos por mais um aniversário, mas, sobretudo, deixo-vos um sincero obrigado por tudo o que fizeram pela vossa terra e, concomitantemente, pela nossa região. Depois, referência muito especial aos que daqui tiveram de emigrar, deixando as suas origens em busca de melhor sorte. Um entusiasmo que o constentam a vossa origem e difundem o nome desta região por esse mundo fora é exemplo para todos nós. Perdidos tantas vezes por entre as pequenas coisas que nos dividem, sem a consciência do quão importante é o que nos deve unir a todos. Homenagei ainda o trabalho abnegado de todos os autarcas, particularmente os que compõem a atual variação neste momento especialmente difícil, assim como os deputados representando a sua população. E reitero a homenagem a todos quantos, ao longo dos anos, serviram esta gente e este Conselho de forma de dedicada e com elevado sentido de dever cívico, contribuindo decididamente para construir a imagem do que a Calheta de hoje, ajudando a satisfazer as legítimas ambições do seu povo. Por fim, the last but not the least, ao Senhor Presidente da Câmara Municipal. Meu caro amigo Baeta, pelo seu trabalho e dedicação em prol deste Conselho, pela colaboração leal com o Governo Regional, pelo seu empenho, espírito aberto, interventivo e reivindicativo na modernização do seu município. Da nossa parte, espere a mesma determinação, a solidariedade de sempre e a ajuda necessária para continuar. A preservar o que de bom a natureza presenteou ao Conselho e fazer progredir e crescer a terra que escolhi para também ser um pouco minha, candidatando-me a vosso município com muito orgulho e alegria. Mas querendo também contribuir para melhorar sempre o dia a dia de todos os que aqui habitam e tornar esta terra cada vez mais acolhedora para todos os que a visitam. Agora. Que a limitação de mandatos se aproxima e impede que continue para além de 2013 como Presidente da Câmara, quero reiterar e antecipar o, mesmo, o meu mais profundo reconhecimento pelo trabalho que realizou em prol das suas gentes, dizendo-lhe que conto consigo para as novas batalhas que virão no futuro, que aliás já está aí a bater à porta. Futuro que não prescinde. De Vossa Excelência, da sua experiência, competência e qualidades humanas. Winston Churchill disse um dia que o sucesso não é o final. Falhar não é fatal. É a coragem para continuar que conta. Os Madeirenses, ao longo da história, já deram várias mostras de possuírem uma coragem inabalável. Essa coragem que lhes permitiu vencer as barreiras impostas pela distância, o isolamento, o mar, a discriminação e a injustiça. A mesma coragem que permitiu aos calhotenses romper por entre a rocha até o litoral, subir por entre os montes, esculpindo a montanha, construindo a terra de esperança que hoje orgulhosamente se ergue aos olhos de todos. Será essa mesma coragem que nos é intrínseca a permitir que triunfemos novamente, ultrapassando este difícil período que atravessamos e que uma vez mais saberemos enfrentar. Essa mesma coragem que nos fará seguir em frente, voltando a arriscar se necessário for, de modo a dar mais confiança às gerações vindouras, esperando no final recebermos coletivamente como única recompensa o reconhecimento daqueles pelos quais lutamos, as nossas gentes e o nosso povo. Resta-me agradecer aos presentes a amabilidade do vosso convite, reiterando perante vós a honra que tenho em cá estar, partilhando uma vez mais este momento solene e de grande significado coletivo. Muito obrigado.